Não sei se consigo dessa vez, olha. Monark pegou todos os Miraculous e Catnoy e eu. Somos nós dois de novo. É como se eu estivesse tentando tudo, não sei o que fazer. Marinette, é normal você ter dúvidas, mas não pode perder a esperança. Alia? Não. Alia! Perdoe minha introdução, jovem. Por favor, não se assuste. Eu sou o Hesperia. Preciso de alguém para me guiar para os portadores do Miraculous da Joaninha e do Gato Preto do seu mundo. Ladybug Catnoy, mas eu não sei como achá-los. Eu não os conheço. Sou uma marinete, sou uma garota normal. Eu te imploro, por favor. Eles são minha última esperança. Não sei se tem algo a se esperar da Ladybug. Hã? Marinette? O que aconteceu? Você se transformou em... Ubicuri, no universo que eu venho, Alia Cezé é minha aliada. Ela conectou seu poder a você para abrir o portal entre os dois mundos. Isso é outro dos esquemas do Monark? Monark! Desculpe, eles me fizeram abrir de novo. Não consigo segurar por muito tempo. Corre! Você não pode ficar aqui, eles são impiedosos. Ei, me solta! Ei, pode pegar sua namorada de volta. Não pega meu rabo. Pelo menos agora você tá servindo pra alguma coisa. Mesmo nesse mundo, a gente acha fotos daquele narcisista Adria Grest. É claro, ele devia ser perfeito em outro universo também. Um garoto totalmente mimado. Não é à toa que você também é fã dele. Eles devem ter saído por aqui. Eu prefiro sair com estilo. Você fica bem aqui. Você é a nossa carona pra gente voltar.